a todos. Hoje é dia 28 de novembro de 2018, são exatamente meio-dia e meio, e vou fazer uma análise da CCR. Tá aqui CCR, estou no gráfico semanal. Meu nome é Marco Antônio, tá? Sejam muito bem-vindos. E a CCR esse ano, 2018, sofreu bastante, tá? Teve Operação Lava Jato, foi envolvido, né? Um dos sócios. E também a greve dos caminhoneiros. Saiu cotando R$ 18, R$ 19, foi lá para 7,50, R$ 8. Então ela pegou uma linha de tendência de baixa, tocou nessa linha vários pontos, né? Desde quando saiu daqui, passou, chegou próximo, passou até ser rompido nesse ponto, há uns 2 meses atrás. E agora vejo formar um ombro, cabeça, ombro. Tá aqui, um ombro, cabeça, ombro. Tá? Então, se colocar aqui uma expansão de Fibonacci, vamos colocar aqui uma expansão de Fibonacci. Tá aqui. Eu vejo uma compra com alvo aproximadamente aqui na expansão de 1%. É onde fecha exatamente um gap, tá? Tem uma teoria que fala que todo gap um dia é fechado, então pode ser que se chegue aqui. Depois temos também a primeira resistência, mais um pouco do fio, tá aqui primeira resistência, até ser encontrado aqui na máxima, R$ 19, na casa de R$ 19. Certo? Então, deixa eu fechar aqui. Vejo uma compra. Deixa eu aumentar. Vejo uma compra por volta dos R$ 11,40, tá? E um stop. Deixa eu colocar aqui de novo. Uma compra na casa dos R$ 11,40, um stop na casa dos R$ 10, tá? E a projeção para 13,50. Onde exatamente fecha o gap? Onde exatamente fecha o gap é a expansão de 100% de Fibonacci, beleza? Então é isso aí. Não estou considerando análise fundamentalista, é simplesmente gráfica, tá? Uma mera especulação, tá? Qualquer coisa é só entrar em contato. Até mais, tchau.